Continua. Então, gente, nós estamos aqui na residência de Dom Valdemar Chaves de Araújo, que tomou posse recentemente, e vocês vão ver ao longo desta fita as cerimônias que foram realizadas na Matriz e também no Minas, no Ginásio do Minas, onde ele foi recebido com uma calorosa cerimônia pelos nossos fiéis, né, pelos bispos, pelos padres da diocese. E, antes disso, vamos mostrar para vocês essa reportagem aqui na residência do bispo e vamos conhecer melhor esse homem generoso que já está conquistando o coração de São Joanês pela sua simplicidade, pela sua maneira de ser. Dom Valdemar, fala para o nosso público da Vida e Revista, que tem o prazer de tê-lo em primeira mão com a gente, quem é esse homem, Dom Valdemar, que está aqui hoje em São João del Rei assumindo esta diocese? Bem, eu acho difícil falar sobre a minha pessoa, mas como você nos solicita falar um pouco, este um pouco a gente vai falar no sentido de que eu nasci em Bom Despacho, é cidade inclusive vizinha nossa, pela distância que não é muita, aqui no oeste de Minas, e fui para o seminário menor dos padres sacramentinos, porque o bispo da diocese não tinha seminário menor e trabalhava conjuntamente com os padres sacramentinos. Depois eu fui para o seminário maior em Diamantina, onde eu cursei filosofia, teologia, e mais tarde eu fiz o curso de revalidação da filosofia aqui em São João del Rei durante uma semana, porque o reitor achava por bem que o meu curso de sociologia, de psicologia, de pastoral litúrgica na Bélgica era o suficiente para a gente receber o diploma. Então eu fiquei apenas uma semana em São João del Rei e por isso mesmo não tive nem a oportunidade de conhecer bem a cidade e a história da cidade. Depois eu fui nomeado bispo de Teófilo Otoni. No dia 7 de dezembro de 1998, melhor, 1989, porque nós estamos ainda em 96, eu fui nomeado bispo de Teófilo Otoni e fui sagrado no dia 3 de fevereiro de 1990, e no dia 18 do mesmo ano, 1990, eu assumi a diocese de Teófilo Otoni. Logicamente, nós começamos um trabalho de conhecimento, de colegialidade com os padres, as irmãs, os leigos daquela diocese, e exercemos um trabalho de pastoral conjunta dentro de uma visão da própria evangelização, a nova evangelização que a igreja começou no Brasil. A CNBB, então, tem as suas diretrizes e nós fizemos essas diretrizes atualizadas dentro da diocese, dentro das circunstâncias e das necessidades próprias da diocese de Teófilo Otoni. No dia 26 de junho, eu fui nomeado bispo de São João del Rei. Então, nós viemos para trabalhar aqui, dentro do nosso estilo e dentro da convivência dos nossos padres, irmãs, leigos desta diocese, nós iremos planejar um trabalho de conjunto, sobretudo na atualização do projeto do Papa João Paulo II, que é a vinda do terceiro milênio, e, ao mesmo tempo, das diretrizes pastorais da CNBB, que foram programadas para esse tempo em que nós estamos celebrando a preparação do grande jubileu do ano 2000. Aproveitando a oportunidade,
E a gente está percebendo que atualmente existe uma campanha em torno de trazer a Rede Vida para São João del Rei, com uma penetração maior nas casas dos sanjoanenses. Como o senhor vê, já que nós estamos chegando, né, na virada do milênio, e a evolução em termos de telecomunicação, a comunicação hoje ficou muito a nível de vídeo, de imagens, e a gente vê que outras religiões, como a própria TV Record, né, já tem uma penetração muito grande dentro dessa tecnologia. E agora a Igreja Católica está lançando a Rede Vida, está divulgando a Rede Vida. Como o senhor vê atualmente essa utilização da mídia, né, pelas igrejas, pela a Igreja Católica, que agora é que ela está buscando essa tecnologia para chegar até a casa das pessoas? De fato, a Igreja deve se atualizar sempre. Apesar de que o Evangelho é sempre novo e sempre será novo, porque é a novidade de Deus que está sempre presente nas culturas, nas classes, nos povos, em todos os tempos, a Igreja deve atualizar-se. Aliás, o Papa João Paulo II nos convida a partilhar a nova evangelização. Nova evangelização no sentido de utilizar novos métodos, novos meios e também no novo ardor missionário. Então, nós temos que utilizar todos os meios modernos da comunicação, porque o comunicador de todos os comunicadores é o próprio Deus, né? No próprio ato criador, na própria ação de criar o elemento humano à sua imagem e semelhança, deu para o homem a capacidade de criar muitos e muitos meios de comunicação, entre eles o rádio, o jornal, a revista, a televisão. Então, logicamente, nós vamos trabalhar dentro desse sentido. A Rede Vida é uma proposta da Igreja Católica para que todo o povo brasileiro tenha esta oportunidade de uma comunicação e uma alternativa nos meios de comunicação televisiva. Então, nós vamos implantar em São João del Rei, a campanha já foi iniciada, os padres estão empenhados, os leigos todos estão empenhados, e nós conclamamos todo o povo de Deus nessa diocese para que nós tenhamos não somente a Rede Vida aqui no município de São João del Rei, como também em todos os municípios da diocese. É a nossa principal preocupação agora. E, sobretudo, eu que tenho caminhado pelo Brasil afora, todas as dioceses, todas as paróquias estão empenhadas nesse trabalho. Eu sou assistente nacional do Encontro de Casais com Cristo, que é um serviço à família e à comunidade paroquial. Quando os nossos párocos perceberem bem esta preocupação da Igreja no Brasil em nomear um bispo, e agora o bispo de São João del Rei é o assistente nacional, eles vão entender que é um serviço, é uma escola para formar a liderança de pastoral familiar. Então, aí cada paróquia terá um serviço especial em cada paróquia para formar agentes de pastoral, sobretudo de pastoral familiar. E também no Leste 2, Minas e Espírito Santo, eu sou o assistente regional da pastoral familiar. Então, a pastoral familiar sempre está utilizando. Por exemplo, no final de maio, eu estive na Rede Vida dando uma entrevista de 2 horas, falando sobre a pastoral familiar, sobre o encontro de casais com Cristo e sobre o sentido de pastoral da família e pastoral familiar. Nós queremos que a Diocese de São João del Rei esteja também neste projeto. Gente, agora nós vamos fazer uma pergunta para o bispo sobre como ele vê a questão, né, de São João del Rei, que é uma cidade tradicional, por exemplo, a nossa Semana Santa, que conserva até hoje celebrações de 250, 300 anos atrás. Né? E com essa modernidade do Brasil, em termos de criar uma nova filosofia de comunicação através dos meios de comunicação,
Sr. João del Rey ainda tem essa vontade de permanecer sustentando as tradições de muito tempo atrás. Então, como ele vê isso, né? Hoje em São João del Rei, que tem a nossa Semana Santa, nossas comemorações dos passos, as vias sacras, coisas que não existem na maioria das cidades do Brasil hoje em dia. Mas antes eu queria falar que a Pluf de Calçados é especializada em calçados feminino, masculino e infantil. E não é só isso não, gente. Também tem bolsas, mochilas e artigo para presentes. Você pode pagar em até 5 vezes, tá? A Pluf de Calçados fica na Marechal Deodoro, 140. E o telefone é 371-7308. Agora vamos passar para o bispo para ele responder para a gente como conciliar a vontade de São João del Rei de ser uma cidade tradicional que quer conservar essas cerimônias antigas, né, com a preocupação da igreja hoje de querer falar uma comunicação mais aberta com a população, né? Por exemplo, hoje as igrejas mais do centro, essas antigas, tipo São Francisco, a Igreja do Carmo, a Igreja da Matriz, elas não permitem que se toque violão, tem que ser órgãos, tem que ser orquestras, né? E outras, essas religiões, quer dizer, essas igrejas mais contemporâneas já... Gente, eu estou cansado assim porque eu dei uma corridinha. Então, vocês não reparam, não, tá? Não é nervosismo, não. É cansaço mesmo, porque eu tive que correr para resolver um probleminha. Então, o bispo responde para a gente, né? Como é que o senhor vê essa questão? Graças a Deus que a igreja concilia as circunstâncias do antigo e do novo. De fato, São João del Rei é famosa no Brasil inteiro, no sentido de guardar as tradições religiosas nas suas igrejas, no seu estilo gótico, ogival, barroco. Então, a igreja abraça todas as culturas e todas as artes, e, inclusive, abraça todos os instrumentos também. Então, nós vamos perfeitamente bem conviver bem com toda a arte do passado, sem esquecer a evolução da arte. Porque eu não posso dizer que, para ser autêntico, eu deva abandonar uma criação nova. Mas também, para eu ser autenticamente artista, eu tenho que abraçar a arte antiga também. Então, a arte sacra tem essa conciliação do passado, do tradicional e do moderno, do atual. Porque a igreja, como nós sabemos, a essência da Igreja de Jesus Cristo está na vivência do Evangelho. E o Evangelho tem que estar dentro de todas as culturas, de todas as artes, de todos os instrumentos. Então, não é porque guarda uma tradição numa igreja de tocar órgão tubular que a gente não possa tocar órgão eletrônico. Não é porque a gente toque somente instrumentos de corda do passado que a gente não possa tocar instrumentos de corda no presente. Então, todos os instrumentos devem ser usados para louvar a Deus. Agora, logicamente, nós vamos respeitar os costumes, mas vamos querer que os costumes também se atualizem, porque esta é a vontade da igreja no mundo inteiro, que haja respeito à tradição, aquilo que é bom da tradição será guardado e sempre será bem protegido, e também aquilo que há de atualização nós temos que usar. Inclusive, na semana atrasada, me fizeram tocar guitarra lá em Belém do Pará. E eu toquei guitarra, apesar de ser bispo. Eu acho que a instrumentalização ela deve ser também usada para louvar a Deus. Como também lá no São João Bosco eu toquei violão para homenagear o
padre que estava completando 85 anos no domingo passado, o padre Duarte. Então, nós devemos estar abertos a toda a cultura, a todo o valor, a toda a arte. A arte deve ser para louvar a Deus. E nós vamos saber também partilhar todas as artes. Eu, por exemplo, particularmente, fui professor de canto gregoriano no seminário. Então, eu gosto de cantar. Mas também eu canto orfeônico, canto popular brasileiro. Eu tenho que aprender e tenho que me atualizar e tenho que cantar todos os cantos, toda a arte musical do passado e do presente e também do futuro devem ser para louvar a Deus. Então, eu sou bispo, sou pessoa consagrada a Deus, mas eu vou utilizar todos os meios que são possíveis e são atualizados, tanto do passado quanto do presente, para louvar a Deus e glorificar a Deus de acordo com aquilo que vai acontecendo de bom no mundo e aqui em São João del Rei. Certo. Então, gente, terminando, eu vou dar só o último recadinho que agora, se você está pensando em comprar móveis, vá até a loja, quer dizer, o lojão Besamar, e lá você encontra de tudo da melhor qualidade e um precinho fantástico, à vista ou financiado. O lojão Besamar fica na rua Marechal Deodoro, 268, e o telefone é 371-7733. Então, vamos deixar com o Dom Valdemar, que também é músico, também entende um pouco de comunicação, porque nós já conversamos aqui, ele já mostrou que conhece um pouco de produção de vídeo, para dar as considerações finais, a gente deixa com ele as palavras e o microfone da Vídeo Revista. Eu gostaria de apresentar à Rede Revista uma pequena mensagem para que possa ser sempre levada a todo o povo de São João del Rei e da nossa diocese de São João del Rei, que é uma mensagem de esperança para que possamos juntos, leigos, religiosos, religiosas, sacerdotes, bispo, inclusive o nosso bispo emérito, Dom Antônio, porque o Dom Antônio Mesquita continua sendo o bispo emérito. Ele pode morar onde ele quiser, mas ele será sempre bem recebido e sempre bem-vindo à nossa cidade e à nossa diocese de São João del Rei, para que, somando conosco o trabalho, as preocupações e as nossas projeções, porque nós queremos programar uma evangelização de conjunto para toda a diocese, a fim de que todos, sem nenhuma exceção, participem desta programação de evangelização, sobretudo através da família. A nossa maior preocupação é esta: evangelizar a família, para que a família possa evangelizar a família e a família possa evangelizar toda a nossa sociedade. Nós precisamos de voltar nossas atenções para a família a fim de resgatar todos os valores da família, a fim de que o valor maior, que é o amor, seja vivenciado em cada pessoa, em cada lar, em cada comunidade e em toda a nossa diocese de São João del Rei. Oh,
Master, sua melhor opção em pneus. Alinhamento, balanceamento, escapamentos, serviço especializado de suspensão. Disque 371-7007. Top Video Games, o point dos feras em Super Nintendo, Mega Drive, Master System, Phantom System. Manuel Anselmo, 48, Loja B. Oh baby, it's your... Art Shop Cozinhas Planejadas. Projetos exclusivos por computador. Orçamento sem compromisso. Praça Carlos Gomes 10. Disque 371-2134. Nossas festas, nossas solenidades, as
várias irmandades, várias confrarias, movimentos, tudo isso ficará bem no fundo do coração. Para agradecer a Deus de coração e a lembrança seja um estímulo para a gente caminhar até o fim, para que eu possa ouvir aquele, o senhor Juvenal falou no fim, da carreira de São Paulo, combati o bom combate, vou continuar a minha carreira até que um dia eu possa receber a coroa de glória e compartilhar com vocês todos a beleza da ressurreição de Deus. Contemplar a beleza do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Contemplar também a beleza de Maria, esplendente de glória e de amor. Maria, a nossa querida mãe. Eu entrego a Nossa Senhora do Pilar, que é a mesma Nossa Senhora de Oliveira, que é a mesma Nossa Senhora assunta hoje ao céu, peço a Nossa Senhora que os guarde bem dentro do seu coração, para que dentro desse coração materno, ardente de amor, nós possamos sentir aquela paixão também do Jesus Cristo e a paixão perene. Portanto, a todos vocês, muito obrigado. Agência distribuidora de jornais. Você sempre tem um bom motivo para comprar na agência. Agência distribuidora de jornais tem de tudo e muito mais. Disque 3717666. Empresário, parte do seu lucro está indo para o lixo. Procure a Alfa Cobrança. Disque 3718490 e fale com quem entende de cobrança. Rua Antônio Rocha, 1 Centro.
A sorveteria Chaplin anuncia sua última novidade. Agora você tem sorvete Aquilo. Venha experimentar essa delícia. Paulo Freitas, 111. J. Froz também é moda infantil e adulto. J. Froz Moda vende barato porque sabe o que faz. Rua Marechal Deodoro, 57. Telefone 371-1128. A 3 de agosto de 1996, o coral São Gregório Magno e a fanfarra dos Santos Anjos, ambos da TFP, tiveram o grande prazer de vir aqui em São João del Rei, aqui nessa igreja de São Francisco de Assis, para fazer uma homenagem à Nossa Senhora de Fátima. Essa homenagem à Nossa Senhora de Fátima fazia parte de uma campanha que a TFP, a Tradição, Família e Propriedade, está fazendo em todo o Brasil, que é uma campanha que se intitula Vinde Nossa Senhora de Fátima, não tardeis. É uma campanha que tem por objetivo principal divulgar a mensagem de Nossa Senhora de Fátima. E aqui em São João del Rei nós tivemos, primeiramente no Conservatório de Música, uma palestra sobre as aparições de Nossa Senhora de Fátima e o seu sentido para os dias atuais. Depois do Conservatório de Música, os membros do coral São Gregório Magno e da fanfarra dos Santos Anjos, com o seu traje de gala, saíram do conservatório e vieram trazendo em desfiles, vieram trazendo em cortejo, a imagem de Nossa Senhora de Fátima até a Igreja de São Francisco de Assis. Essa imagem é uma cópia de uma famosa imagem milagrosa que já chorou 14 vezes nos Estados Unidos, e que a original foi feita sob as expressas recomendações da irmã Lúcia, que é uma das três, dos três pastorinhos a quem Nossa Senhora apareceu. E essa cópia pertence à TFP e essa cópia está peregrinando pelo Brasil inteiro. Nós já tivemos apresentações no Rio, em Belo Horizonte, Niterói, São José do Rio Preto, em Campos, em várias outras cidades. E no início de agosto foi a vez de São João del Rei. Nós tivemos a participação de todo o povo católico aqui de São João del Rei, teve uma participação popular muito grande, o que foi para a TFP uma alegria. Bom, a TFP é a sigla da nossa sociedade, a Sociedade Brasileira de Defesa da Tradição, Família e Propriedade. É uma sociedade que foi fundada em 1960 pelo professor Plínio Corrêa de Oliveira. O professor Plínio Corrêa de Oliveira, ele foi um grande líder católico, presidente das Congregações Marianas de São Paulo, foi deputado federal em 1934 pela Liga Eleitoral Católica e ele sempre se destacou muito em todas as fileiras do laicato católico, enquanto líder, enquanto orador, enquanto jornalista e muito conhecido no Brasil todo. E é por isso que hoje em dia a TFP herdou esse distintivo, que é o distintivo das antigas Congregações Marianas. E em 1960, então, ele fundou essa sociedade, que é uma sociedade civil, cívico, cultural e filantrópica, que tem como objetivo promover os valores essenciais que são o fundamento de uma sociedade e de uma civilização verdadeiramente cristã, que é justamente a tradição, a família e a propriedade. O coral São Gregório Magno e a fanfarra dos Santos Anjos são constituídos por membros da TFP, da Tradição, Família e Propriedade. São pessoas que se consagram de corpo e alma nessa luta da TFP e que dentro da TFP, em São Paulo, eles formam parte do coral. São pessoas que entraram na TFP com dotes artísticos, com dotes musicais e que compõem esse coro e essa fanfarra.
Vários arranjos das músicas são nossas. Por exemplo, uma melodia que todos gostaram muito, que se chama Salve Estrela Matutina, é uma melodia original em gregoriano, em que o coral São Gregório Magno fez a adaptação da música em português. Depois foram tocados aqui em São João del Rei também vários cânticos tradicionais religiosos e que contou com a participação popular intensa. A igreja toda cantou junto com o nosso coral. E no final da apresentação, em homenagem à Nossa Senhora de Fátima, foi tocado o hino pontifício, o hino em louvor ao papado, que começa com as seguintes palavras: Ó Roma Eterna dos mártires e dos santos. Oh.
O RCA está distribuindo saúde através da Água Mineral Igarapé. Entrega a domicílio, Avenida General Osório 99, Disque 371-7244. Administração, aluguel, compra e venda de imóveis é na J. Frois Imóveis. Assistência jurídica e garantia total para o seu imóvel. Rua Manuel Anselmo, 54, Disque 371-8330. Nossa Senhora apareceu em Fátima em 1917, Fátima, Portugal. Ela apareceu a três pastores, Lúcia, Francisco e Jacinta. E ela revelou uma mensagem que ela pedia que fosse espalhada pelo mundo inteiro. E é essa mensagem justamente que a TFP, a Tradição Família e Propriedade, se empenha tanto em divulgar através de sua campanha Vinde Nossa Senhora de Fátima, não tardeis. Nessas aparições, Nossa Senhora, em 1917, ela já se queixava aos pastorinhos de Portugal da crise que o mundo já passava naquela época. Ela já se queixava dos costumes, das modas e da paganização geral do mundo. Ela dizia que Nosso Senhor Jesus Cristo, o divino filho dela, já estava muito ofendido com todos os pecados. E ela pedia uma emenda da humanidade. E para isso ela pedia que se rezasse o terço todos os dias, ela pedia a comunhão reparadora dos cinco primeiros sábados, e ela mostrou para as criancinhas, numa visão, as próprias penas do inferno para as quais seriam condenados os pecadores que não se emendassem. E ela pediu a conversão do mundo. E ela dizia de que se o mundo não se convertesse, outros castigos ainda viriam, mas que, por fim, o imaculado coração dela triunfaria. E é por isso que a TFP, o coral São Gregório Magno e a fanfarra dos Santos Anjos vieram aqui em São João del Rei e na igreja de São Francisco de Assis, fizeram essa apresentação que agradou todo o povo de São João del Rei para a divulgação da mensagem de Nossa Senhora de Fátima. São Gregório Magno e a fanfarra dos Santos Anjos saíram de São João del Rei com a mais grata das recordações. Primeiramente, por causa da sua paisagem, do seu aspecto histórico, a cidade se prestou a uma homenagem à Nossa Senhora de Fátima, como em outros lugares nós não podemos contar. Todo o cenário histórico da cidade ajudou muito a ressaltar todo o evento. E depois, o carinho, o afeto da população, do público de São João del Rei para com Nossa Senhora, foi das coisas que mais impressionaram todos os membros da TFP. E é por isso que nós nunca vamos esquecer essa atuação aqui nas terras de São João del Rei.
Casa Safari, a legítima casa da pesca. Materiais para camping e caça. Especializado em mountain bike, a Casa Safari tem tudo para a sua bicicleta. Nós vamos falar sobre aviação, certo? E eu estou aqui do meu lado com o Zezito, que é o presidente do Aeroclube de São João del Rei, que fez aí a inauguração recentemente, em julho, e ele vai falar para a gente sobre essa nova opção que São João del Rei está tendo aí no mercado, certo? Mas antes de vocês conhecerem o Zezito, eu já queria dar um recadinho da Fazendinha, que é uma loja que patrocina a Vídeo Revista, né, que tem rações, material de pesca, produtos veterinários e criações em geral. Você encontra lá na Fazendinha, que fica na Paulo Freitas, 49, e o telefone é 371-4759. Então, já dando o recadinho da Fazendinha, vamos conversar com o Zezito. Zezito, é um prazer tê-lo aqui na Vídeo Revista, né? Você que é um homem empreendedor que está aí com essa iniciativa de reativar o Aeroclube de São João del Rei. Fala para a gente sobre essa história desse aeroporto, né, que já tem, parece, quase 50 anos que ele está aí e que São João del Rei praticamente não viu. Hoje, a geração de hoje não sabe nada desse aeroclube, que ficou quase desativado um bom tempo, né? Bom, João Paulo, primeiramente, eu gostaria de dizer que é um prazer estar aqui com vocês da Vídeo Revista. E também parabenizar você por esse trabalho que você vem desenvolvendo, que é uma forma de divulgar as coisas que estão acontecendo na nossa cidade. Com relação à reativação do Aeroclube, eu vou contar para vocês uma pequena história. Realmente, o Aeroclube de São João del Rei foi um aeroclube que foi inaugurado na década de 40. Tivemos aqui, como diz o Archi Chateaubriand, que era uma figura proeminente na época e até hoje é uma das figuras mais interessantes na área de jornalismo nesse país nosso. E diga-se de passagem, na década de 40, eram poucas cidades que tinham um aeroporto, né? Correto. Então, quer dizer, São João del Rei, na época, foi também, teve um pioneirismo nessa área.
E veio aqui, ele veio com uma comitiva muito grande na época, com o Salgado Filho, que era ministro da Aeronáutica. Inclusive, o pessoal vai poder ter oportunidade, que você vai exibir algumas fotografias que nós conseguimos junto às pessoas aqui, que na época tinham alguma ligação, desses momentos que foram bastante importantes para a nossa cidade. Uma das primeiras pilotas, né, também veio aqui de São João, né, do Brasil. Isso, correto. Nós temos a dona Senira, que foi uma das primeiras a se brevetar em Minas Gerais. Como disse, foi um expoente feminino na época, porque na época uma mulher que tivesse uma carteira de habilitação de motorista já era uma coisa do outro mundo. Agora, imaginem vocês uma carteira de piloto. Então, como diz, dona Senira representou a ala feminina de São João del Rei com uma competência muito grande. É uma pessoa muito simpática, a dona Senira, e também já nos contou, acho que seria até interessante, uma certa época, você fazer até uma entrevista com ela, porque é uma pessoa bastante interessante. É. E sobre o aeroclube hoje, já reinaugurado, né? Qual foi o esforço que você teve que desprender para colocar esse aeroclube hoje e esse aeroporto em atividade, né? Se você fez isso sozinho, você ou outros empresários, essa iniciativa, como é que foi isso? Olha, João Paulo, é o seguinte, essa ideia eu já venho acalentando ela há cerca de 3 anos aproximadamente. Eu, quando cheguei aqui em São João del Rei, já tenho praticamente 12 anos de São João del Rei, sempre me chamou a atenção essa pista que nós temos aqui, porque, diga-se passagem para vocês terem uma informação, não é qualquer cidade que tenha uma pista do nível que nós temos. Nós temos hoje uma pista aí asfaltada de 1.140 metros por 30 de largura, um excelente asfalto com pista de estacionamento para aeronave. Então, isso é um grande patrimônio da cidade. Então, eu vi que ali tinha um berço para a gente retomar as atividades, que era até um pecado ter um ambiente daquele para aviação e aquilo não está sendo aproveitado. Então, foi nesse intuito que nós, plantamos essa semente e, ao longo desse trabalho, foram se juntando pessoas interessadas que vieram a ajudar a desenvolver essa ideia e que, graças a Deus, culminou no dia 15 agora com a reativação do nosso, do nosso querido aeroclube. Hoje, praticamente, tem quase uns 3 meses que esse aeroclube foi inaugurado. E o que tem o aeroclube hoje? O patrimônio em termos de aviação? E se o empresário hoje pode ter um avião? É uma coisa cara hoje, um avião? Olha, João Paulo, primeiramente, nós estamos desenvolvendo um curso, né, de piloto privado. Como disse, é o passo básico de todo aviador, é passar por um aeroclube igual ao nosso. 90% dos pilotos de Boeing que vocês veem por aí passou por um aeroclube igual ao nosso. Então, quer dizer, ele é o grande formador dessa área profissional. Hoje nós temos 2 aviões no Aeroclube de São João del Rei. Um nós conseguimos, através de doação do DAC, que é o Departamento de Aviação Civil, ligado ao Ministério da Aeronáutica. Cabe aqui ressaltar que, nesse caso, teve um papel importante do Coronel Bosco, que é daqui de São João del Rei, que nos ajudou bastante para que isso acontecesse. Temos um outro avião que é de associado e que foi colocado à disposição do Aeroclube de São João del Rei. Zezito, qual que é a importância de ter um aeroporto regular funcionando em São João del Rei hoje, dentro dessa perspectiva que você está anunciando? Olha, a vantagem é o seguinte, primeiramente, no dia da festa, tiveram aqui, para vocês terem ideia, 57 aeronaves pousaram em São João del Rei no dia da festa. Eram gente de São Paulo, de Santa Catarina, de Curitiba, Minas Gerais, diversas cidades, Rio de Janeiro, Espírito Santo. Então, quer dizer, já houve uma divulgação a nível até turístico de São João del Rei, a turma que veio aqui, todo mundo adorou a nossa cidade. Então, na área de turismo, é uma porta de entrada de suma importância, isso aí é lógico e evidente. E, como diz o outro, o papel do aeroclube, o que acontece? Ele mantém, como diz, já estamos fazendo um trabalho, limpamos a pista toda, há um trabalho de fiscalização pelos próprios alunos em relação a essa pista, porque eles passam a utilizá-la com mais frequência. Hoje o aeroclube já tem um funcionário lá, quer dizer, você já tem gente com vigia à noite lá, quer dizer, vem uma pessoa de fora, já vai ter uma segurança para essa aeronave que vai pernoitar aqui.
Há uma série de planos em termos de desenvolvimento, de a gente adquirir uma aeronave maior que possa prestar serviço, até, por exemplo, no caso de uma emergência médica, a gente quer ter, futuramente vamos ter essa oportunidade, tem uma coisa, botar essa pessoa e fazer um socorro para essa pessoa. Quer dizer, então, prestar serviço à comunidade, isso aí existe. É, inclusive, a questão de trazer o empresariado para investir em São João do Rei, por exemplo, um grande executivo hoje, ele tem aquela questão de locomoção, né? Ele fala, poxa, eu quero estar aqui, pegar um tráfego aéreo e estar em outro lugar rapidinho, fechando o negócio, aquela coisa toda. E isso pode trazer também investimentos, por exemplo, o empresário pode se sentir mais seguro de montar uma indústria aqui, alguma coisa, né, mais afastado lá no nosso distrito industrial, em função dessa possibilidade de locomoção rápido, né? Porque o executivo hoje, ele está sempre na ponte aérea, né? Isso aí pode trazer esse benefício. Sem dúvida nenhuma. O aeroporto, dentro da cidade, ele é a porta VIP de entrada dessa cidade. Então, nós temos uma boa porta VIP. Hoje, o Brasil, para vocês terem ideia, é a segunda maior frota de aviões particulares do mundo, que eram base, como disse, é de até assustar muita gente que está fora dessa área, até coisa, mas, por incrível que pareça, nós somos a segunda maior frota de aviões particulares do mundo, só perdemos para os Estados Unidos. Então, quer dizer, é um mercado bastante promissor, todo empresário hoje, de certo porte, tem o seu avião, ele quer se deslocar realmente rápido para poder fazer os seus negócios. E também, como estava te dizendo, a parte de turismo, que isso aí é um negócio sensacional, que abre a possibilidade daquele camarada que tem o seu aviãozinho pequeno, que é no final de semana fazer um passeio, a gente divulgando que nós temos uma pista dessa aqui, que é uma cidade histórica bonita, ele com certeza virá aqui. Inclusive, os próprios hotéis, né, eles podiam já colocar isso aí, explorar esse público VIP mundial, que é um público que tem essa facilidade de se locomover de avião, fazer um turismo aqui de avião, né? Já está na hora dos hotéis começarem a se preocupar. Existe alguma preocupação dos hotéis em colocar isso dentro do seu folheto? Sem dúvida, existe. E outra coisa, eu até vou te dar assim, de primeira mão, agora nesse mês de setembro, em função até dessa festa, olha, veja você como é importante a divulgação e o que ela traz para a nossa cidade. Teve um pessoal de uma esquadrilha aqui de aeronaves, um empresário, que gostou tanto da nossa região aqui de São João del Rei, de Tiradentes, que ele é editor de uma revista que chama Aero Magazine, que é uma das melhores revistas de aviação que existem no Brasil. Inclusive, ela tem um convênio com a Fly americana. Então, eles estavam criando um caderno de turismo para o pessoal da aviação, para aquele camarada que tem seu aviãozinho e quer passear no final de semana. E eles estavam procurando uma cidade para iniciar esse caderno de turismo. Pasmem você que, quando ele veio aqui em São João del Rei, falou, é aqui que nós vamos começar. E foi feita uma matéria, essa matéria vai sair nessa revista agora de setembro. Quer dizer, isso vai ser uma divulgação fabulosa para São João del Rei, porque é uma revista de circulação nacional e vai atingir justamente esse pessoal VIP, que tem seu aviãozinho, que vem cá gastar, vai ficar no melhor hotel da cidade, vai alugar um carro, vai, quer dizer, então, é turismo, está trazendo divisa para a nossa cidade. É isso aí. E o Zezito também é piloto, né? Foi o primeiro piloto a comprar avião aqui em São João do Rei, depois da reinauguração, né, Zezito? Não. Acontece o seguinte, eu estou lá fazendo, estou junto com a primeira turma, que eu cheguei a começar uma certa época o curso de piloto privado em Belo Horizonte, mas não terminei por motivo de mudança. E quero ter o prazer de me formar aqui no nosso aeroclube, entendeu? Isso aí para mim vai ser um prazer muito grande. E você já comprou o seu avião? Esse segundo avião lá, eu e mais dois amigos que nos juntamos e compramos esse aviãozinho, entendeu? É um Aeron, um avião de fabricação americana, e colocamos ele à disposição do aeroclube. E esse avião, ele é um avião zerado? Como é que é? Um avião de segunda mão, mas... Na área de aviação, o parâmetro assim, de ano não é muito importante. É importante justamente a conservação, a parte de manutenção da aeronave. Esse avião, para vocês terem ideia, é um avião de 1949, mas o estado dele é de zero. O motor dele é novo, a entelagem é nova. É igual aquela história de aquela faca de família que já trocou o cabo 5 vezes, a lâmina umas 3, quer dizer... É um avião realmente novo, ele é todo, a manutenção é perfeita, é tudo zero bala.
Então, gente, se vocês ficarem indo no fim de semana vendo algum aviãozinho passando aí por cima, pode ter certeza que provavelmente... Não se preocupem que... não vai cair no quintal de vocês. É o Zezito que está fazendo um relaxamento aí por cima da nossa cidade. Zezito, mas o Aeroclube também tem um lado esporte, né, que investindo em cursos de paraquedismo, inclusive tem uma menininha aqui de São Paulo Rio que já formou, né? Foi a primeira menina que formou. É, tem aí, como diz, as mulheres estão sempre aí se destacando, né? Temos a Ellen, né, que foi a primeira paraquedista a se formar aqui em São João del Rei. E a gente, nesse intuito também de divulgar o esporte, essa parte de aerodesporto, a gente está trazendo aí, convidando escolas especializadas na área de paraquedismo. É, estamos em contato com o pessoal também de Varginha para dar um curso aqui na área de planadores. E tudo aquilo que a gente puder trazer assim, desses esportes, que possa trazer alegria, que possa trazer alguma coisa de emoção, de novidade para a cidade. Nessa área, a gente vai estar batalhando para que isso aconteça. Tá. E se vocês quiserem ter mais detalhes sobre o Aeroclube de São João del Rei, como entrar em contato com o Zezito, tá? Eu vou dar uma dica para vocês. Mas antes, eu quero dizer que quem mais entende de antena parabólica aqui em São João del Rei é o Mário Antenas, tá bom? Assistência técnica autorizada, experiência comprovada, à vista ou em consórcio. Ligue 371-2729 ou vá até a rua Paulo Freitas 110 falar com o Mário Antenas, o nosso representante da Globosat. Zezito, agora, nossas considerações finais, eu vou deixar você falar alguma coisa que eu esqueci de perguntar, né? Você acha importante, e deixar um contato aí, se alguém quiser mais informação, ou quiser comprar um avião com você aí, para você ganhar a comissão. Bom, gente, olha, o intuito do Aeroclube é justamente, de uma maneira mais ampla, é trazer um lazer diferente para a nossa cidade. Inclusive, a gente, aos domingos, a gente está tendo voo panorâmico. Quem quiser conhecer a nossa cidade, vista por um outro ângulo, pode ir lá, que nós teremos o máximo prazer. É trazer esse lazer, é incrementar a parte de turismo na nossa cidade, que, como eu disse anteriormente, isso é um filão bastante grande, essa área nossa. Segundo, a área profissional, que quem quiser, um jovem que tiver hoje, que tiver, como diz, essa vontade de se profissionalizar, é o primeiro passo. Nós hoje estamos habilitados pelo Ministério a dar esse curso. Quiser alguma informação, pode me procurar lá pelo telefone 371-7007, que eu terei o máximo prazer em dar todas as informações que essa pessoa necessite. Tá bom. Foi um prazer estar aqui com o Zezito, o presidente do Aeroclube de São João del Rei, e esperamos trazê-lo aqui de novo com outras novidades sobre o Aeroclube, paraquedismo, curso, etc. e tal. You're gonna take off the blind.
Plataforma Z Presentes, que trabalha com produtos importados de alta qualidade. E você pode comprar à vista ou em duas vezes. Plataforma Z Presentes fica na Sebastião 723, telefone 371-4503. Salão de Beleza Unissex La Belle Femme. Produtos importados para tratamentos capilares da linha Kérastase L'Oréal. Manicure, depilação, penteados, cortes e maquiagem. Rua Padre José Maria Xavier, 38A. Disque 371-4294.